Tu não tá na frente do divino ali no, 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 na igreja de Gramado? Mas qual lado tu tá? Ah, não, tá pela rua coberta. Tu tem que estar do outro lado da rua. Tá. Pede pra ele entrar na Avenida das Hortênsias e pegar a segunda rótula à esquerda. Isso. Não tem segredo. Não, ele não conhece você por assim, se não falar por rua, ele não sabe. Fique, é do outro lado agora. Tu vem vindo a sentido que vai pra Canela, mas daí passando os taxistas, não os táxis ali, o outro. Sabe a igreja católica? Pra esse lado, a primeira esquerda, tu vem. A primeira esquerda. Isso, tu faz o contorno ali que vem a direção pra Canela. Tá vendo? Ali no, na rótula do esquilo tu tá. Onde é o esquilo? Na rótula. Ah, tá, eu sei onde é que tu tá. Tu tá lá no El Fuego, lá na de Paulo. Tá de Paulo. O cara pede pra ele pedir informação onde é. Só ele perguntar onde é que tu tá. Onde é que tu tá, na de Paulo? Tá, tu tá no El Fuego. Não, cara, nós estamos no centro. No centro, Vini. No centro. No centro de Gramado. Tu sabe onde é que eu... O centro de Gramado ali na Rua Coberta. Antes da Rua Coberta. Essa é a Rua Coberta. Entra aqui na Borges. Tá, tu sabe onde é que fica os taxistas de Gramado? Tem uma casinha dos táxis. Ângelo, fala com ele. Explica tu. Ei, Samuel, deixa rua. A Ângela falar com ele. Deixa é a Ângela nessa falar. Rua do... Ah, então tá. Mas não do lado da rua é coberta, o outro lado de cá. Antes da rua. Uma rua antes da rua. Uma rua antes da rua coberta. Só pra esquerda. Ah, nos banheiros. Tá na rua dos banheiros. Tá, mas então eu preciso que tu venha pro outro lado da rua. O outro lado do... O cara pede pra ele olhar. Não, a que vai pra Rua Coberta, a que vem da Rua Coberta pra cá. Na Rua dos Restaurantes. Na Rua dos Restaurantes, cara. Sentido Rua dos Restaurantes. Sim, aí tu pergunta pra ele onde é que fica a Casa do Pastel, pro taxista. Ele vai te dizer. É naquela mesma rua. Tu pergunta, te informa. Na Casa dos Pastel. Eu me divirto tanto. Tu sabe onde é que é aquele...